Sim, pessoal, finalmente eu lancei o meu podcast. E hoje eu quero falar pra vocês como vai ser o meu podcast, onde você pode encontrar, explicar pra você que não sabe o que é um podcast, como é que isso daí funciona e também indicar alguns dos podcasts favoritos que eu escuto sempre e também os podcasts que eu já frequentei, porque eu já fui participar de muito podcast incrível por aí. Então já se inscreve no canal, me segue lá nas redes sociais, @lorelai_fox, e também já vai seguir o Instagram do meu podcast, @podcastparatudo. Sim, pessoal, vocês lembram que o nome do meu canal no começo era Canal Para Tudo? Então, pra não deixar isso se perder, eu trouxe o Para Tudo pra ser o nome do meu podcast. Vai lá nesse Instagram, porque lá vai ter o link pra você ouvir. O podcast tá disponível em várias plataformas de streaming, tá bom? Você pode ouvir aí onde você quiser. E é sempre de graça pra você ouvir. No Spotify, por exemplo, você ouve de graça podcast sem intervalo comercial. Então, é muito fácil. Mas tá, vamos começar do princípio. O que é um podcast? Podcast é como se fosse um programa de rádio, onde as pessoas conversam, falam sobre temas específicos ou não, de acordo com a temática que aquele podcast envolve. Por exemplo, tem podcasts só sobre saúde, onde vão doutores e tal falar sobre coisas e temas da atualidade. Tem podcasts só sobre cultura pop, que falam sobre música, televisão e tal. Tem podcasts de vários youtubers, onde eles vão falar experiências da vida deles, igual a gente faz aqui no canal, só que sem vídeo, só por áudio. E uma das coisas mais legais do podcast que você pode imaginar é que, ok, no começo é meio estranho. Você vai ouvir ali, tipo, uma pessoa falando, falando, falando. A maioria dos podcasts são formados por várias pessoas, tipo, tem vários que eu vou dar exemplo aqui, que são um grupinho de pessoas que se juntam pra conversar e você fica ouvindo aquela conversa por meia hora, 40 minutos, uma hora, duas horas, tem podcast bem longo por aí, gente. E no começo você fica meio assim, ai gente, mas não é estranho eu ficar ouvindo? Não. Não é estranho, porque você não precisa ouvir, tipo, ai, passar duas horas ali parado, ouvindo as pessoas conversarem sobre um tema que seja. Não, não é assim que se ouve. Podcast, você vai pôr pra ouvir naquele momento que, ó, no meu caso, coloco um podcastzinho quando vou me maquiar. Daí fico ouvindo um podcast, eu demoro 1h10 pra fazer minha maquiagem. Nesse tempo, ouvi um podcast inteiro. Vai lavar a louça? Meu amor, lavando a louça, você ouve o podcastzinho ali e tal. E o tempo passa, você tá super entretido com aquele assunto que tá ouvindo, você pode dar risada, você pode se informar, você pode até se acalmar, porque tem podcast sobre isso. E você aproveitou um tempo que você só estaria lavando a louça ou limpando a casa, fazendo a faxina, por exemplo. Você aproveitou pra ouvir, pra se divertir, pra se informar. Estamos na época da pandemia, época do coronavírus, então agora ninguém tá saindo de casa, mas muita gente ouve podcast indo pro trabalho, voltando pro trabalho, principalmente aqui em São Paulo, que você nunca demora menos do que 1h30 pra chegar na esquina. Então nesse tempo você vai ouvindo podcast e você vai se acostumando a tá fazendo essa coisa tão divertida enquanto faz outras coisas. E tem podcast de todos os gêneros, gente. Você só tem que achar algum que você se identifique, ou alguns você pode procurar pra matar curiosidades suas. Já como eu falei, tem podcast sobre saúde. Eu ouvi vários deles nessa época da pandemia, por exemplo. E antes de eu indicar vários podcasts que eu adoro, eu vou falar do meu podcast, como é que ele vai ser, né? Meu podcast, o primeiro episódio já entrou no ar ontem, que inclusive ontem foi aniversário de 5 anos aqui do meu canal. Eu resolvi lançar o podcast nessa data pra marcar de uma forma bem especial, trazer esse presente pra vocês que são meu público, né? Esse vídeo daqui é muito pessoal meu pra vocês. E o meu podcast vai ser sobre temas da atualidade que estejam passando pela minha cabeça, só que eles não precisam ter um sentido e uma função. Não, não é um podcast militante, gente. Não, militar, vou militar aqui no YouTube. No podcast eu não preciso fazer isso. Lá no podcast Para Tudo, vou falar sobre coisas que às vezes eu converso no Twitter, sobre coisas que passam pela minha cabeça no dia a dia. Vou ouvir reclamações que vocês mandarem pra mim lá no @podcastparatudo. Então segue lá, porque é por lá que eu vou
pegar as mensagens que vocês mandarem, as reclamações, os conselhos que vocês me pedirem. Eu posso levar tudo isso pro podcast para que a gente tenha uma interação. E diferente de muitos podcasts que a gente já conhece, esse eu tô fazendo sozinha, tá bom? Eu sempre falo que eu quero fazer tudo sozinha. Resolvi fazer o podcast sozinha. Passei o quê? Uma hora e meia conversando sozinha, olhando pra uma almofada aqui na minha sala, tá bom? Foi difícil? Foi difícil. É difícil você gravar uma coisa sem ter vídeo, só seu áudio e tal, só ficar falando sem parar. Mas eu acho que o resultado do primeiro ficou bem divertido. Talvez eu tenha viajado muito em alguns assuntos que eu gosto. Por exemplo, pulei de apocalipse e pandemia, fui falar sobre como é que os satélites voam em volta da Terra. Como eu cheguei nesse assunto, só Deus sabe. O roteiro que eu tinha feito não ia pra esse caminho, mas eu acabei indo. E uma das coisas que mais me deixa feliz nesse podcast é que eu posso fazer o que eu quiser. Não que aqui no canal eu não possa, mas eu acho que lá a gente pode se sentir mais livre. Eu sinto isso na maioria dos podcasts que eu escuto. Você tem uma liberdade de criação muito maior. Você pode falar sobre 15 temas diferentes em um podcast só, sabe? Em um episódio só. Então, além da parte de ouvir reclamações, da parte de dar dicas pra vocês de coisinhas e tal, eu também vou, às vezes, em alguns episódios, não sei se todos, ler uma poesia. Nesse primeiro episódio, eu li uma poesia apocalíptica, porque estamos num apocalipse, né? Estamos vivendo esse apocalipse. E eu tô pensando seriamente em pegar só esse trecho da poesia e também publicar no podcast separadamente. Porque como eu pretendo ler muita poesia nesse podcast, vai ficar ali um áudiozinho separado, que ficou bem legal esse áudio da poesia. Daí vocês, enfim, me digam o que vocês acham dessa ideia lá no @podcastparatudo, tá? Quero saber se seria legal ter a poesia separado e não só ela dentro do episódio. Tá ok? Tá ok. Já vai seguir o podcast para tudo. Lá, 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 lá. Agora vamos para uma lista, uma longa lista, hein, gente? De alguns dos meus podcasts favoritos no mundo. Podcasts que eu mais escuto, que eu escuto geralmente assim, sempre. Geralmente sempre existe isso. I don't know. Vou pegar aqui por ordem alfabética, tá? Pra não fazer injustiça. Ele ficou organizado aqui por ordem alfabética, então até me facilitou. Com a letra A, começamos pelo podcast Autoconsciente. Esse podcast eu já falei várias vezes dele aqui, porque ele é um podcast feito pra acalmar você, pra você refletir, pra você pensar sobre questões emocionais. É um podcasting da Regina Genetti, que ela é meio coaching de vida, assim, sabe? E eu realmente gosto muito do conteúdo dela. É um conteúdo que me traz uma paz, uma reflexão muito grande. Assine ele nessa época que você tá o quê? Surtada. Está surtada. Podcast Detetives da Saúde. Olha que nome idiota. Parece um nome meio tonto, né? Mas é um podcast muito legal e não vou dizer que ele é sério, porque ele não é pesado, assim, mas é feito pela revista Saúde, da editora Abril. Eles têm um podcast onde eles entrevistam profissionais da área de saúde, jornalistas, né, entrevistam profissionais da área de saúde, pra falar sobre temas muito variados. Falam desde saúde no ambiente de trabalho, os tabus do sexo no carnaval, e nessa fase falaram bastante de coronavírus em vários sentidos, saúde mental e tal. Enfim, é um podcast pra você se informar de verdade com pessoas que trazem um conteúdo de responsabilidade. Donos da Razão é o podcast da Foquinha. A Foquinha traz o marido dela, o querido André, que é um fofo, gente, que eu fiquei apaixonado pelo seu marido, Foquinha. Você vai estar me desculpando, tá bom? E eles trazem diversas conversas sobre a vida dele de casal, sobre coisas que estão acontecendo no dia a dia, trazem vários convidados também. Então é um podcast mais pra você ouvir como se você estivesse conversando com amigos. Eles também dão dicas, falam sobre tudo. Enfim, é bem divertido, bem fofo. Pra você que ama Foquinhas, você não ouve o podcast dela, não faz sentido, né? Podcast Estamos Bem? Meu Deus, eu não sei nem por onde começar. Eu não quero cometer injustiças, mas esse daqui é um dos meus favoritos. Já faz mais ou menos um ano que eu peguei pra acompanhar mesmo Estamos Bem e muda a minha semana, juro pra vocês. Eles postam toda segunda-feira, inclusive o lema com que eles abrem o programa é: graças a Deus é segunda-feira. Eu achava isso irritante no começo, falei, como assim graças a Deus é segunda-feira? Só que você vai se acostumando a estar toda segunda-feira ouvindo o podcast deles, que é da Bárbara e do Thiago, e você vai se apaixonando e você vai ficando ansioso pela sua segunda-feira. Eu juro pra você que isso aconteceu comigo. Toda vez que é domingo, você pensa, putz, domingo, amanhã é segunda, mas ah, pelo menos temos o Estamos Bem. O Thiago e a Bárbara, eles são jornalistas com uma grande carreira, um grande repertório. Já trabalharam em alguns dos maiores veículos de comunicação do país, então eles têm muita responsabilidade em criar pautas, em se aprofundar em temas, mas não é aquela coisa
séria, não é? Eles são amigos há muitos anos, então é uma conversa de amigos que escolheram um tema, se aprofundaram nele, leram livros, assistiram palestras e blá blá blá, e vão discutir juntos esse tema. E eles falam sempre sobre essa caminhada coletiva, que todo mundo tá junto com eles tentando melhorar, acertando, errando e tal. E eles têm um quadro onde eles ouvem os relatos dos ouvintes e dão suas opiniões, seus conselhos, enfim. Eu sou muito apaixonado por esse podcast. Já participei de um episódio no podcast deles. Busca lá pra você ouvir. O meu foi sobre foco, foi bem legal. É noia minha? Pelo nome, você já entende do que se vai falar nesse podcast. Que é o podcast da minha amiga Camila Frender. Camila Frender é uma mãe super famosa nas redes sociais. Também é uma roteirista de sucesso. Conheci ela pessoalmente lá no Super Bonita quando eu gravei. Me apaixonei por ela. Mas eu já era fã dela nas redes sociais. E ela tem esse podcast onde ela explora noias que a gente tem no dia a dia. Sempre com convidados especiais. Já estive lá duas vezes, tá bom? Falando sobre noias. E a Camila é maravilhosa. Às vezes o episódio toma um rumo que ninguém esperava que fosse acontecer. Os temas são bem legais e todo mundo se identifica. Tipo, procrastinação, Natal. Enfim, mas o que vale mesmo é as retardadices que acontecem durante o trajeto. Exaustos. Também sou muito suspeito pra falar sobre Exaustos, porque eu amo todo mundo que tá nesse podcast. O Exaustos é um podcast feito pela Ariane, pelo Francisco e pelo Vitor. A Ariane já é muito famosa aqui na internet, ela é a Love Maltini, já lançou vários livros, é uma ilustradora de sucesso, uma pessoa muito querida aqui na internet. E ela traz esse podcast que é apaixonante, por quê? Porque é um podcast pra reclamar da vida, gente. O Exaustos, como o próprio nome já diz, é pra quem tá cansada dos perrengues. Tem episódios que é bem pesado assistir, tem episódio que eu saio assim mais pesado que quando eu comecei. Isso eu acho muito legal, porque é uma contramão do que a maioria dos podcasts fazem, sabe? Se eles vão falar sobre família, eles vão se aprofundar nesse tema até que a gente escave ali os confins da tristeza da família. Ou da alegria também, às vezes, mas sempre caminha pra um lado mais triste, né, Ariane? Mas também tem episódios bem engraçados. Eu já participei de vários episódios. Quantos que eu participei, gente? Acho que uns 3. E uma vez por mês eles fazem um episódio especial pra responder cartas que os ouvintes mandam. Filhos da grávida. Gente, eu me considero um primo da grávida, tá bom? Inclusive, ontem mesmo, tô gravando esse vídeo num domingo, ontem à noite gravei um podcast lá com eles. Eu já participei de um monte de episódios. Acho que mais de 10 episódios eu já participei do Filhos da Grávida, que é o podcast feito pela Maíra Medeiros e pelo Diva Depressão, Felipe e o Edu. A Maíra traz também o Bertô, que é o marido dela, também conhecido como a Cia, né? A Cia, porque ele fica escondido igual a Cia, se escondia. E é um podcast muito, muito engraçado, divertido, pra cima. Tem sempre temas legais que são tratados nessa conversa entre amigos. Se vocês acham eles divertidos no canal deles, no podcast é a mesma coisa. Só que o que é legal do podcast é que às vezes eles aprofundam em temas mais pessoais. Os meninos do Diva, por exemplo, a Maíra também, não trazem tanto histórias pessoais de infância, de família, de coisas que a gente passou, né? E no podcast eles se abrem muito mais sobre isso. É muito especial. Eu confesso que eu tenho dificuldade de ouvir esse podcast porque me dá gatilho. Eu tô ouvindo porque eles são muito meus amigos, eles são meus melhores amigos aqui em São Paulo. Eu quero conversar com eles enquanto eles estão conversando, enquanto eu tô ouvindo, sabe? Se eu tô ouvindo o podcast, eu falo assim, gente, vou mandar uma mensagem agora pra comentar isso. Vou mandar... Me deixa assim, meu Deus, preciso falar com eles. Podcast Imagina Juntas. Esse podcast também é muito divertido e trata sobre temas da atualidade, com um pé na reflexão, com um pé na diversão, na descontração. E esse é um podcast bem legal, bem descontraído pra você ouvir. É feito pela Jéssica Greco, pela Tchulin e pelo Gus Lanzetta. Tem episódios que me emocionaram muito. Um dos episódios que eu mais amei ouvir foi o episódio com a participação da Denise Fraga. Então, se você quer começar esse podcast, comece por esse episódio que eu tenho certeza que você vai se emocionar. Podcast Mamilos. Eu juro que quando eu ouvi as pessoas falarem mamilos, eu pensava que era um podcast de comédia. Tipo, mamilos são polêmicos, mas não tem nada a ver com isso. É porque é um podcast de jornalismo de peito aberto. Elas se aprofundam sobre temas da atualidade de uma maneira bem profissional, bem jornalística. Elas trazem diversos pontos de vista. Elas são muito fofas também. Eu já participei de um episódio. Busca lá o episódio da Lorelai que você vai gostar. Agora vamos falar do Nerdcast. Nerdcast, gente, é um dos podcasts mais famosos do Brasil, um dos mais
ouvidos no Brasil. É um podcast antiguíssimo, antiguíssimo mesmo. E é feito por um monte de hétero. Tá tudo bem com você? Se você tem até amigos que são, eu aconselho você a ouvir esse podcast. E se você entrar ali no podcast deles, tem várias categorias, tem vários temas que eles tratam, tem várias divisões, podemos dizer assim, dentro do próprio podcast. Então dá pra você explorar bastante, é bem divertido também. Eles têm um humor muito característico, muito deles, assim, que você se identifica muito. O podcast Nunca Falei Sobre é um podcast bem novo que o Federico De Vito lançou e é bem diferente dos outros formatos. Inclusive, me incentivou a fazer o meu podcast, eu ouvi o do De Vito, porque ele também grava sozinho e o dele é bem curtinho. Ele fala sobre um tema muito específico e como é que aquilo se insere na vida dele, de uma maneira bem fofa que só o De Vito tem pra falar. Toque de cultura. Toque de cultura, gente. Um amor, né? Pra gente que é bichona, nada mais gratificante do que ouvir um monte de bichona falando junta, né? Eu já participei do POC de Cultura também. Eles falam sobre temas de militância, representatividade, mas também falam de BBB, falam de várias coisas. Cada episódio tem um tema e eles são muito amorzinho, muito divertido. Quero gravar de novo com vocês, hein, meninos? A gente já gravou uma vez junta, foi tão divertido que eu não queria mais sair daquela casa cheia de planta. Falando em um monte de bicha, chegamos à Santíssima Trindade das perucas. Eu já indiquei várias vezes esse podcast pra vocês ouvirem. Quem me acompanha nos stories sabe que eu já falei várias vezes deles. E ele é composto por três das drags mais famosas da internet brasileira, que são a maravilhosa rainha da transformação no Brasil, que é a Bianca Della Fence, a Duda Delo Russo e a Lamona Divine. E elas se juntam pra falar sobre temas que, mano, se você é bicha, você vai se identificar. Cedo ou tarde vai ter um episódio que você vai pensar, putz, sou eu na vida. E é um podcast, assim, mais brisado. Tipo, ai, o tema hoje é inventar como seria nosso festival. Inventar que seria como é que se a gente participasse do RuPaul's Drag Race. Falar sobre nossos carnavais. E elas trazem vários convidados, enfim, são maravilhosas. Eu mal espero a pandemia acabar pra que a gente possa gravar juntas, hein, amiga? Já tô aqui convidando. Chegamos a um milkshake chamado Wanda. Um milkshake chamado Wanda, pra mim, é o primeiro podcast que eu ouvi falar na vida. Juro pra você, porque meu amigo Vinícius Martellini, né, Vini. Beijo, Vini. Saudades. Sempre ouviu desde o começo. O Vini, inclusive, tem carteirinha do Wanda. Que você tem um Patreon lá que você assina e ganha uma carteirinha. E é, mano, Wanda, só quem viveu sabe. Porque eu sou muito suspeito pra falar também, porque eu já participei de vários episódios. Eu amo muito, eu amo muito. É bizarro. Você começa a ouvir, é bem longo, hein, gente? Já vou falando aqui que se não tiver uma hora e meia, duas horas de episódio, é porque não rendeu. E eles falam sobre temas de atualidades e sempre fazem um game no meio do negócio. Tipo, eles jogam stop, eles jogam brincadeira de adivinhar qual que é o nome que tá na minha testa, eles fazem eu nunca, eles fazem várias brincadeiras legais, sempre com convidados muito especiais. Mas desculpa, nunca houve um convidado tão especial quanto o próprio elenco fixo, né? Que é o Felipe Cruz, o Samir e a Marina, gente. Eu fico nessa, tipo assim, ai, eu me identifico tanto com o Samir, gente, ele é uma bicha tão engraçada. Mas, na verdade, eu sou amarga, mesmo igual o Felipe, gente. Felipe é muito igual a mim. Mas, gente, a Marina, ela é só mais sensata, não tem? Ela é minha favorita. Eu fico nessa. Na verdade, eu amo todo mundo que tá ali de verdade. Enfim, tenho até vergonha de falar disso. Toda vez que eu fui gravar com eles, eu fiquei com muita vergonha. Muita vergonha, porque muito fã mesmo, assim. E o Wanda é esse, gente. O Wanda é o que me acompanha pra lavar a louça. Eu divido em 3 dias, às vezes, o episódio, porque é muito longo mesmo. Daí, tipo, ah, hoje eu fui lavar a louça ouvindo Wanda. À noite vou arrumar o quarto ouvindo Wanda. Daí vou limpar a casa ouvindo Wanda. É o dia inteiro pra um episódio. Mas vale muito a pena. Tem convidados incríveis. E se você quer rir com o Wanda, escuta qualquer episódio que tenha a Samira Close, que eles sempre levam a Samira Close. Qualquer episódio. Gente, eu gargalhava aqui, igual uma retardada da última vez que a Samira foi. E se você quer um episódio pra se emocionar, ouve o episódio que o Emicida participou. Tem vários momentos desse episódio que eu fiquei com o olho assim, cheio d'água. E também tem vários episódios que eu participei. Vai lá no Wanda pra você ver. E esses foram alguns dos podcasts que eu mais amo. Não sei se todos eles estão em todas as plataformas digitais. Tem alguns que só estão no Deezer, tem outros que só estão no Spotify, tem uns que estão em todo lugar. Espero que você siga eles e principalmente comece a ouvir o meu podcast. E uma coisa que eu vou falar bem sério aqui pra vocês agora: eu preciso muito de um feedback de vocês, de uma resposta a respeito do primeiro episódio e dos próximos episódios que já estão encaminhados, porque podcast, assim como canal, assim como qualquer coisa que eu crio nas redes sociais, é pra vocês se divertirem, entrarem numa brisa louca
comigo, pra gente trocar ideia. Então preciso saber se tá muito bizarro, se tá muito longo, se tô falando muita besteira, se tá muito sem noção, se eu traumatizei vocês por eu ser outra Lorelai que vocês não esperavam. Enfim, comentem lá no Instagram, @podcastparatudo, e sigam, por favor. Vamos todo mundo ouvir de uma só vez pra gente fazer um sucesso aí. E não me deixem desistir. Lá no Instagram eu também vou aceitar muita sugestão de temas pra gente falar na semana, porque eu quero muito falar sobre atualidades e também quero sugestões de convidados pra eu levar. Passando a pandemia, vai ficar muito mais fácil de eu convidar pessoas pra participarem comigo, sabe? Eu quero muito que isso aconteça, vai ser muito divertido. Gente, tô muito empolgada com esse negócio de fazer podcast. É muito desafiador. Eu tô há 5 anos já no YouTube, né? E eu sentia que eu precisava fazer alguma coisa que me desafiasse de novo, porque aqui no YouTube eu sinto que eu já, não vou dizer que eu parei jamais, tem muita coisa que eu quero fazer de novidade no meu canal, meu quadro de entrevistas, reality show e tal, tem coisas que vão acontecer, mas aqui é um meio que eu já domino. Eu queria partir pra uma coisa nova que fosse, tipo, um novo universo pra eu explorar. Eu fiquei muito empolgado, fiquei com muito medo, que assim, ó, sei lá, estou muito ansioso. Espero muito que vocês gostem de coração. Vamos fazer isso dar certo junto, eu conto com vocês. Esse vídeo daqui é muito especial porque é feito, não é um vídeo feito pra ter 1000 visualizações, é um vídeo feito pra eu falar sinceramente com pessoas que me acompanham desde sempre. Eu sei que tem gente que tá aqui comigo há 5 anos, tem gente que manda mensagem pra mim. Todo vídeo eu vejo a pessoa comentar no vídeo, toda foto que eu posto eu vejo o like da pessoa, e isso me emociona muito, porque a gente tá nessa trajetória junto e minha vida se transformou por causa de vocês. Eu espero que a gente consiga mais transformações agora com o podcast. Enfim, não quero me emocionar porque eu não tenho, não posso borrar a maquiagem. Obrigado, obrigado por todo mundo que acompanha esse vídeo longo, né? Longo igual um podcast. E agora, aqui no finalzinho, vou deixar a introdução do meu podcast pra vocês verem um pouquinho de como vai ser isso daí. Espero que vocês gostem, se inscrevam, comecem a seguir o podcast. Um beijo, e é nessa que eu vou. Este é o podcast Para Tudo. Aqui é um lugar para todo mundo para falar sobre tudo. Um lugar para a gente comentar aquilo que aconteceu na semana, pensamentos aleatórios, dicas interessantes ou não. E eu sou Lorelai Fox, então vem comigo.